Só para dizer que o ano passado foram doados de mais de 10 mil peças e 15 mil reais para o Instituto Ronald McDonald. Uhul! Oi, gente, eu sou a Roberta Rodrigues e estou aqui para falar da campanha Aproximando Sorrisos, que vai ajudar por mais um ano a aproximar famílias da cura do câncer infanto-juvenil. Vou falar dessa parceria, algo muito especial. A gente acredita muito nessa causa do câncer infantil. E aí, o ano passado, a gente fez com essa parceria, né? E aí, a gente já conseguiu atender 7 instituições em todo o Brasil. Esse ano a gente está renovando a parceria e vem muita coisa boa por aí, gente. Um prazer, uma alegria enorme poder participar dessa causa. Essas doações foram destinadas para o programa Diagnóstico Precoce e para o auxílio no suporte das famílias, das crianças e dos adolescentes. Esse ano a ação continua e promete ser ainda mais especial. Por isso eu convido vocês a apoiarem a Casa Ronald McDonald e ajudar ainda mais crianças. A cada camiseta vendida com a marca Aproximando Sorrisos, a Alfabeto vai dar 3 peças para o Instituto Ronald McDonald. Agir de aproximar as famílias da cura do câncer infanto-juvenil, né, Malu? Além disso, a cada compra você ganha um brinde, não é demais? Que pode ser uma almofada de menina. Uma almofada de carinho.